attention, adult male round ultra high beast, Stephen Gonzo, Amir Bahil, please come to the podium and check in. Jonathan Alves, Pablo Lavaselli, Samuel Wells, Nicholas Silas, please come to the podium and check in. Master 2 male block ultra heavy, Kenny Cross, Sebastian Rodriguez, Gabriel da Silva, please come to the podium and check in. Adult female purple light, Ana Carolina Campos, Samantha Buckham, Gracie Chissa, please come to the podium. Ryan Alexander Gossett, Marissa Kay, and Annabelle Klein, please check in on that four. Você vai ficar aqui por enquanto? Vai voltar pra lá? Ah, era só a hora que acabar, só para aqui, porque eu tenho um ato. Mas hoje em dia eu tô comendo ela só de nome, essa safada. Ó, oh, ó, oh, esse é o chefe. Ó, oh, eu aqui. Não vai lutar. A categoria dele não deu muito a ele. Ó, eu. Na sorte, viu? Já tenho um campeonato na minha vida agora, posso falar. Brenda. Você falou com a Brenda da casa ou eu fui lá, não. Só perguntei sempre. Já fechou já. Você vai fazer o que agora? Hã? Você vai ficar por aqui nesse momento? Tá, então, tá vendo aqui, ó? Para que essa luta acabar, para ela, por mim. Só para. Por favor, só vai parar agora. Não, a hora tá acabar. Tá. Depois que levantar a mão. Tá.